Eu tenho apenas dois dragões no meu inventário, além do dragão que eu já choquei, o Aquaman. E eu vou jogar eles fora. É, se bem que eu não vou jogar eles fora, vou deixar eles guardadinhos aqui. Porque hoje eu vou atrás de um dragão específico pra conseguir criar o primeiro dragão imortal da série. Porque eu vou usar ele pra um grande plano que eu tenho em mente. Aí a gente vai começar criando um dragão rápido, com muita vida e forte, pra usar ele pra fazer desafios pra outros participantes e conseguir tirar dinheiro ou minérios deles, usando aquele dragão. O Alex é pilantra que vai querer roubar dinheiro do pessoal da série e já entrou em ação. Só que pra começar esse plano, primeiro a gente precisa ter o nosso dragão. E eu já sei exatamente qual dragão a gente vai atrás. Bom, e pra gente sair, eu vou ter que pegar algumas coisinhas. A primeira coisa de todas é levar os dragões com a gente, porque eu não sei se o pessoal tá roubando item, então não quero nem correr o risco. Pegar blocos pra gente, caso precise, e minérios eu acho que eu posso até deixar aqui, porque, né, a gente não vai usar nada. Porque agora a gente já tem a base do nosso reino. Vai ser essa parte toda. Se bem que isso aqui não é bem o reino, é mais o cercado. Porque no início da série a gente descobriu que tem uma única regra muito importante. Eu só posso chocar dragões tendo um reino. Um lugar onde eu vou construir o meu reinado. Só pro pessoal passar aqui e saber de quem é esse reino, eu acho que eu vou deixar uma placa escrita. Reino Xeizada. Projeto de Reino Xeizada. Pronto, agora a geral vai saber que esse reino aqui, ou esse projeto de reino, é meu. Com tudo pronto, a gente já pode ir atrás do nosso dragão, que fica no deserto, por acaso. E pra encontrar um deserto mais rápido, a gente poderia ver se tem a Nature Compass aqui. Tem a Nature Compass, dá pra gente fazer ela. Porque pra fazer uma Nature Compass, só tem que ter redstone, ferro e blocos de madeira. A gente tem tudo isso. Opa, agora sim começou a spawnar esqueleto. Dá pra gente farmar ossos pra criar as carnes de dragão. Bom, a gente pode criar então pelo menos a bússola. E agora pra criar faltou só a gente ter sapling. Eu não tenho sapling, não. Eu devo ter jogado fora. Eu sei uma pessoa que talvez pode ter. O que você tem aqui dentro, amigão? Mano, nada. Isso aqui é o projeto do meu reino. Ai, calma aí. Tá cheio de imóvel nesse lugar, viu? Então, mas você já vê que ele não roubou meu reino que eu tô... Não. Eu só tô averiguando. Você não vai encontrar nada mesmo? Ai! Eu tô na situação precária, meu parceiro. Eu tô vendo. Mas você já tô vendo que você tem duas incubadoras de gelo. É. Falando nisso, já que você tá aqui tentando me roubar, você não tem sapling, não? Ih, rapaz, sapling? Uhum, precisava de quatro sapling. Eu tenho semente, você quer? Não, a sapling de árvore, no caso. Ah, não tem. Infelizmente ainda não. Não. O cara veio me roubar e não tem uma sapling pra me dar. Ih, calma aí que eu não consigo. Aí, rapaz, ó. Ô, louco! Ah, esse aqui é o Nightlight, né? Exatamente, só que ainda tá dormindinho aqui também, porque eu preciso pegar comigo. Olha aqui o meu, que bonitinho, o inicial também. Já incubou o seu? Eu já. Aqui, pronto, ó. Aquaman. É o coral. Bonitinho, né? Oh, mas me diz uma coisa, amigo. Você vai fazer realmente o que por aqui, hein? Vai ser um castelo? Vai ser um quê? Então, na verdade, eu quero fazer um reino. Mas antes de eu fazer um reino, eu quero fazer um lugar útil, né? Porque não adianta nada fazer um reino sem ter, né, o que usar nele. Deixa eu te fazer uma pergunta. Qual a pergunta? Por acaso, andando por aí, você viu aqueles totens de dimensão? Não, mas eu sei qual totem você tá falando. Você encontra em planes mesmo. Tá ótimo. Mas eu só queria saber disso, não. Porque eu tô pretendendo pegar uns blocos lá e quem sabe uns dragões diferenciados. Se tu encontrar, me avisa. Eu tô louco pra essa dimensão também. Ah, é? Aham. Olha só, então, a gente tem uma coisa em comum. Podemos dizer que é uma parceria temporária? Pode ser, você mora perto aqui mesmo, né? Eu tava olhando aqui no mapa e eu vi que você mora aqui pertinho. Você percebeu que é todo mundo pertinho do outro aqui, ó? Então, na real, mais ou menos, né? Bem mais ou menos, na verdade. Bem mais ou menos. Mas tá bom, eu vou indo lá, eu vou te deixar por aí e vou ver se encontro aquilo que eu tô necessitado, tá bom? Deixa eu, lembrando, se encontrar, me avisa, hein? Esse é o Kev, um dos participantes que começou junto comigo na série. E por mais que pareça mentira, a casa dele realmente é perto da minha. Essa aqui é a minha e a dele tá bem aqui na frente. E seria legal realmente ter uma parceria com uma pessoa que mora perto de mim. Agora a gente vai ter que ir atrás de conseguir quatro saplings pra fazer essa bússola, que vai ser a parte mais importante do nosso plano. Eu acho que isso aqui de sapling já tá ótimo. Olha o tanto de sapling que sai de uma árvore só que a gente quebra. E pay! Nature Compass e pronto. Agora é só a gente vir aqui e pesquisar desert. Que se não tiver errado, esse po... Já ia falar Pokémon. Mas esse dragão que a gente tá em específico indo procurar, ele costuma spawnar mais no deserto. Se bem que o deserto que a gente tá indo tá bem distante. Ainda bem que eu tenho 39 pães, só que eles vão acabar bem rápido. Mas é pra lá que a gente vai pra conseguir pegar o nosso dragão. Só faltou uma coisa muito importante: o traje. Agora sim, camisa de dragão. Agora a gente tá pronto. E agora com todos os recursos que eu precisava em mãos, lá fui eu atrás de encontrar o bioma de deserto. E cá está o nosso deserto. Não tá tão longe de lá de casa, só tá um pouquinho, mas já vai ser suficiente. Lembrando que não é 100% de chance que a gente encontra o dragão que a gente quer aqui no deserto. Falando nisso, se eu brigar com esses lizards aqui, o que será que a gente ganha do drop deles? Porque eu tô com a espada de looting 3 ainda. Se eles droparem alguma coisa interessante, dá pra gente pegar de vários. Dá pra fazer uma farm com eles. Vamos ver se eles dropam algo interessante. Tá, esse não dropou absolutamente nada. Só me deu XP. Esse é a mesma coisa, não dropa nada. Será que dá pra gente montar neles? Deixa eu tirar o escudo aqui da mão. Fica com a mão vazia. Vamos ver. Dá pra alimentar eles? Não dá pra alimentar. Então não só no meu
domesticáveis. A gente precisaria de alguma coisa pra voar o quanto antes. Mas e por que eu tô especificamente no deserto? Qual dragão eu quero pegar aqui? A gente vem atrás de um dragão chamado Quebra-Ossos ou Rouba-Ossos. Tem esses dois nomes. E o ninho que eles ficam é literalmente de ossos. Oh, tem outro bicho aqui pra gente brigar. Esse aqui dropa o quê pra gente? Nada também. Caraca, parece que os NPC que ficam spawnados, eles não dropam nada. Então pra gente não ficar perdido, eu tô aqui no deserto à procura de um ninho cheio de ossos. Alguma coisa parecida com ossos é algo relacionado a isso. E a melhor forma de a gente encontrar esse ninho desse dragão o mais rápido possível é olhando pelo mapa ali na direita. Então eu tô aqui andando, eu não tô nem olhando pro mapa, eu tô olhando diretamente ali em cima, ó, pra gente ver se tem um ninho dele aqui, porque senão a gente vai ter que ir pra outro bioma de deserto. Quer dizer que nesse aqui não tem o ninho dele. O que eu acho que não vai acontecer, até porque a gente sai em um deserto muito grande, então a chance de encontrar esse dragão aqui são gigantescas. Ó, a gente já explorou essa parte só, mas ainda tem muita parte pra explorar desse bioma. Opa, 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 acabei de encontrar o dragão ali em cima. Quando a gente tá pelo mapa e encontra o dragão voando, quer dizer que o ninho dele tá perto. Então estamos no lugar certo, na hora certa. Agora a parte mais complicada é agora. Aonde tá o ninho dele? Eu tenho que descobrir da onde que ele veio. Ele tá indo pra onde? Se bem que eu tô olhando aqui no mapa e não tem nada. Será que realmente tem o ninho dele? Agora eu tô bem perdido. Já andei por esse deserto inteiro e uma notícia péssima. A gente não encontrou o ninho desse dragão. Ele não tá em lugar nenhum. Só que ali na frente tem um ninho de um dragão. E se meu conhecimento estiver bom ainda, ali é o ninho de dragão alfa, o Beldur Beast. Ou melhor dizendo, o besta implacável. Eu já tenho um ovo dele, que é esse aqui, já tá até enxocado, mas eu acho que eu posso pegar pra usar como moeda de troca depois, pra vender pra alguns garotos, pra fazer trocas, entendeu? Então é bom a gente ter o máximo de dragão possível. Isso é se ninguém passou por aqui ainda, o que eu acho improvável. Ah, já passaram. Não passaram. O ovo de dragão tá aqui. Mais um pra conta, então. Mas o que eu quero realmente encontrar, não encontramos. Mas tá tranquilo, porque esse aqui foi o primeiro bioma de deserto que a gente passou. E só pra confirmar, a gente não encontrou nada. Já tô em outro deserto e nesse daqui também não tenho o ninho do dragão que a gente quer. Mas tem uma coisa bem interessante que eu posso até pegar agora. Escorpiões. Pode parecer que essa criatura é perigosa, e ela realmente é, mas ela tem chance de me dropar uma chave, que é muito importante. Então a gente vai ter que acabar com elas primeiro, porque elas são bem fortes. Vamos ver se a gente consegue matar a primeira aqui. Tá, a primeira já não dropou chave nenhuma. E usando a chave desses escorpiões, a gente consegue entrar em dimensões que tem dragões específicos. Vamos acabar com o segundo escorpião, que só tá com a vida no final, usando a looting pra ver se ele dropa. E não dropou também. Meu amigo, tá difícil conseguir tudo nesse jogo. E o segundo deserto que a gente passou também não tem ninho do dragão que a gente quer. Já estamos no terceiro deserto, e ali na frente tem um ninho, mas eu acho que não é o ninho do quebra-ossas. Eu acho que é o do dragão Death. Se é que tem esse dragão nessa versão do mod. Tem esse, ó, o dragão Death. É ele mesmo que tá ali. Novamente não é o dragão que a gente quer, mas eu vou pegar esse ovo de dragão pra fazer trocas no futuro ou vender. A gente pode vender também pra ganhar um dinheiro com isso. Porque eu acho que esse dragão específico não vai ter tanta utilidade pra mim. Pelo menos por agora, né? Caso eu queira colecionar todos os dragões do mod, a gente pode ter utilidade no futuro. E como eu imaginei, ninguém passou por aqui porque tá aqui, ó. Show de boleta. Mas a melhor parte de todas é essa daqui. Porque com essa belezura... Ah, não. Isso aqui não transforma em osso, né? É um bloco de osso, mas não transforma em osso. Transforma em banner mil, mas não transforma em osso. Então não serve o que a gente quer. Caraca, acabamos de encontrar o portal. Com isso daqui a gente pode ir pra outra dimensão. Vou deixar marcado, portal deserto. Porque isso aqui é mais importante e mais raro do que parece. E finalmente deu certo. Acabei de passar por esse bioma do deserto, mas meio que eu não gravei pegando o ovo do dragão. E a gente conseguiu pegar o quebra-ossos. E além dele eu peguei o outro dragão Death. Até pra vocês verem que ele tá voando ali na frente, ó. O ninho tá ali e o do Bunnykeeper tá lá atrásão. E esse é o primeiro passo que a gente precisava. A parte mais complicada a gente já conseguiu. E agora voltando aqui pra casa, que vai começar a parte interessante. A gente vai ter que começar chocando esse dragão. Ele é com certeza de água, não tem nem dúvida, de gelo, na verdade, né? Incubadora de gelo. Mentira! Ele não era incubadora de gelo! Caraca, quebrei muita cara! Ele é da incubadora de lava, porque, ó, não tá saindo partícula em cima, então quer dizer que esse dragão não é dessa incubadora. Nossa, foi muito quente. Então quer dizer que a gente vai ter que ir atrás de fazer uma incubadora de lava. Bom, o balde eu já tenho, vou precisar pegar só 8 obsidias. O que não vai ser um problema, porque eu já tinha marcado um lugar onde tinha obsidia, nesse exato lugar aqui no mapa. Agora a gente precisa pegar 8 no total, né? E eu peguei até um pouquinho mais do que a gente ia precisar, porque depois eu vou ter que fazer um portal do Nether ainda pra pegar lava pra encher. Porque da mesma forma que a gente enche essa incubadora de gelo com água, a incubadora de lava a gente enche com lava. Então pra facilitar um pouquinho o processo, a gente vai ir pro Nether primeiro. Ih, já veio o Gravel. Perfeito, já temos o isqueiro. E agora é só a gente fazer o portal do Nether. E agora a gente pode ir pra lá e começar o plano. É muito mais jogo a gente meio que chocar os dragões de lava aqui no Nether do que a gente ter que ficar pegando lava e voltando pra cá. Já tem até um riozinho de lava, na verdade isso aqui não é bem um rio de lava não. Mas aqui ali na frente com os
certeza é um rio de lava. Perfeito, com esse daqui eu já consigo chocar o nosso dragãozinho, porque eu preciso disso daqui. Agora, com a lava no meio e o obsidian em volta, temos a nossa primeira incubadora de lava. E a melhor parte é agora, eu posso colocar o nosso dragão aqui. Enquanto isso, é só a gente encher a incubadora, colocando lava dentro dela enquanto o nosso dragão vai chocando. E agora sim a incubadora certa, começou a sair partículas em cima do dragão, quer dizer que ele tá começando a chocar. Eu vou deixar ele chocando aqui por enquanto, eu vou dar uma olhadinha no mapa pra ver se tem alguém aqui perto. Não tem ninguém, então a gente pode deixar nosso ovo de dragão chocando tranquilo. E a gente pode dar uma explorada aqui atrás, porque tem uma estrutura que pode ter muito item bom pra gente ficar mais forte. Até mesmo espadas, que são raras do mod. Ah, estão aqui. São esses caras da nação do fogo que a gente consegue. Ó, já conseguimos uma chave, tá dropada ali no chão. Duas chaves. Nossa! Tier 3, cara, a gente pode entrar nas dungeons com essa chave. Só que será que eles dropam só isso? Será que tem chance deles dropar espadas também? E isso aqui quebra. Dá pra gente levar pra usar no nosso reino também, esses detalhes interessantes. É, eu acho que é só isso que tem aqui também. Mas o dragão tá quase sendo chocado e a gente já vai ter ele no nosso time. Prontinho, dragão incubado e agora a gente já pode ir embora desse lugar. Porque a parte mais complicada a gente já até conseguiu, que era conseguir o dragão e chocar ele. Agora a gente já pode voltar pra casa. E onde eu vim parar, velho? Mano, eu saí do portal do Nether e vim parar em outro reino? Que negócio é esse? Que loucura, rapaz. De que é esse reino aqui? Tem um cara chamado Cone ali na frente. Bom, se ele tá aqui, o reino deve ser dele com certeza. Caraca, que reino grandão, hein? Já bora colocar esse dragão pra jogo. Ele costuma ser chamado de quebra-ossos e rouba-ossos, porque na série da Netflix, a armadura inteira dele é feita de ossos de dragão. Então teria que ser um nome interessante equivalente a isso. O nome dele vai ser Roubossos. É o resumo de rouba-ossos, roubossos. Só que no nível 1 dele agora, ele é minúsculo, ele tá no tamanho de uma formiga. Só que isso é só agora, porque a parte mais importante do plano vem agora. A gente primeiro vai ter que guardar os itens que tá no nosso inventário, porque eu não tô usando eles agora, né? Então a gente pode deixar eles guardadinhos aqui. Atualmente eu tenho 11 ossos e 2 carnes, igual eu falei pra vocês. Mas tem um negócio muito bom que dá pra gente fazer. Com essa espada que eu tô usando agora, ela tem loot em 3. Então os drops que a gente consegue com os mobs normalmente duplicam, até às vezes triplicam, o que a gente ganha de carne com elas. Por exemplo, essa ovelha. Uma ovelha vai me dar quantas carnes? 3 carnes. Uma única galinha me dá 2 carnes. E assim a gente vai fazendo a farm pra conseguir pegar ossos de dragão. No mínimo, pra eu conseguir montar naquele dragão, já que ele é um pouquinho maior, eu tenho que ter nível 25 a 30 pra ele. Então a quantidade de carne que a gente vai ter que farmar não é brincadeira, é muita coisa. Se bem que a gente podia negociar com alguém carne de dragão, hein? Quem que tá online? Tem muita pessoa online agora. Mas a pessoa que tá mais perto de mim, por enquanto, deixa eu ver. Tem outros 2 participantes aqui embaixo também que estão conversando, então não tem ninguém perto de mim. E eu tô aqui, longe de todo mundo. Então a gente vai ter que usar outros meios, que é usar o nosso mapa. Ali no canto dá pra vocês verem os ícones dos mobs. Então se a gente ficar olhando por aquele ali, se eu for me levar, a gente consegue farmar mais rápido. Porque é só ficar seguindo a direção que tá no mapa. Por exemplo, tá falando que tem uma ovelha por aqui, mas não tem uma ovelha por aqui. Tem sim, aqui embaixo, ó. Fala, ovelhinha. É, às vezes o mapa dá uma falinha. Se bem que não, acho que a ovelha tá aqui realmente, só que ela tá escondidíssima. E fazendo os cálculos, se eu vou precisar ter 25 ossos de dragão pra crescer eles, eu vou ter que ter 25 ossos, obviamente. Já a carne já é um pouquinho diferente, porque eu vou ter que pegar 8 carnes por cada osso. E isso no total vai dar 200 carnes, cara. Que deve dar uns quase 4 packs de carne pra gente juntar. E lá fui eu atrás de tentar encontrar muito mob pra gente conseguir as nossas carnes. E deu muito mais do que certo, mas eu tenho que voltar pra casa, porque a nossa carne acabou, nosso pão que eu tava comendo. Agora, vamos ver o quanto vai dar de osso de dragão, de carne de dragão pra gente fazer. Se der pelo menos umas 20, já tô feliz. Agora, se der menos, a gente vai ter que voltar a farmar. Eu acho que... Ó, já deu 25. 25 já deu. Deu 33 com o que sobrou e não tem mais carne pra gente fazer. Só que eu acho que isso daqui vai ser o suficiente pra crescer esse dragão a ponto dele conseguir voar já. Porque o tamanho desse dragão é muito diferente desse outro dragão que a gente tem, o Aquaman. Eu vou colocar um do lado do outro pra vocês verem a diferença. Olha o tamanho dele e olha o tamanho desse. Sem dúvida, ele é muito maior. Agora a gente só precisa alimentar ele usando as carnes de dragão pra ele começar a crescer. Ó, ele já tá no nível 31 e ele já virou adolescente. Já dá pra gente mutar. Eu falei que era nesse nível, do 20 a 30. E agora eu vou mostrar pra vocês o porquê eu escolhi tanto esse dragão. Agora, como ele tá nível 30, ele só tem essa barrinha de coração. Mas quando eu colocar ele nível 100, ele vai ter 3 barrinhas de coração completa. Além do que, ele voa muito rápido e é fácil de controlar. Olha que belezura. Com ele a gente pode atacar esse ataquezão aqui, que é bem forte, ó. Deixa eu mirar aqui na frente. Deixa eu mirar aqui, pou. É, ele não tá conseguindo atacar agora. Será que é porque ele é pequeno aí? Por essa eu não esperava. Mas ele não tá conseguindo atacar. Ah, eu acho que é porque ele é bem pequeno. Não, tá dando conflito o mod, ó. O X ataca, agora o Z tá dando conflito. Coloquei outro botão e agora se a gente apertar ele, é pro dragão atacar, né, dragãozinho? Olha lá, atacou, tá vendo? Atacou já. E esse dragão vai ser ótimo pra usar no nosso plano, que é conseguir ficar forte na série muito rápido. Até porque esse aqui é meu segundo episódio ainda, né? Tem muita coisa pra acontecer. Só tem um pequeno problema. O nosso reino não evoluiu nada. E o nosso reino tem que ser com o tema do nosso dragão inicial, que foi o Builder Beast. Inclusive, ele tá aqui dentro, ó. Coloquei ele aqui já. Tô até chocado. Como esse dragão a gente usa a incubadora de gelo pra chocar ele, e o ninho que a gente encontra
ele é dentro de uma incubadora de gelo, a minha ideia vai ser fazer esse reino inteiro de gelo. Inclusive, a gente já pode começar a fazer isso com os blocos que eu ganhei do Johnny. Mas eu tenho certeza absoluta que esse aqui não vai ser o suficiente, não. Mas eu vou tentar fazer pelo menos o início, que depois eu vou atrás de mais um pouquinho de gelo. Vamos ver o quanto que vai dar pra subir com esse gelo que a gente tem. É, deu pra fazer isso daqui. Eu acho que alguém vai ter um trabalho, viu? Um trabalho muito grande pra conseguir gelo. Bom, pra fazer a meia de encantamento, já tem obsidia. Bom, diamante eu tinha, né? Mas eu gastei. Só que isso vai ser coisa simples de fazer. Porque depois que a gente conseguir uma silk touch pra pegar bloco de gelo, igual aqueles ali, eu já tenho o bioma certinho onde eles spawnam. Tem esse bioma aqui no canto, mas a gente passou por outro bioma também. Esse daqui, ó. Dá pra ver que tem até gelo aqui em cima. Mas eu também posso tentar negociar com os participantes, ó. Aqui perto de mim tem dois. Tem um Noah e o Robert. Será que eles têm gelo? Ô, louco, pra entrar nesse castelo tem até uma portinha aqui automática. Que da hora. É automática, né? Não é manual, mas muito da hora. E eles estão ali em cima, pelo visto. Tô entrando. Ô, de casa. Fala, vizinhos. Tranquilo? Fala aí, mano. Alexei, Alexei. Tudo bom, tudo bom? E aí, cara? Tá morando aqui do lado, filho? Cara, tu é meu vizinho. Eu moro bem pertinho daqui. Você é a pessoa mais perto de mim. Caraca, aqui, velho. Ali tem o Johnny. Aqui tem você. E tem mais um pra cá. Se não me engano, é o Kevin, eu acho. É, o Kevin tá morando pertinho também. O Robert também mora junto com você? Não, eu moro longe. Eu moro muito longe. Eu moro atrás da base do cu. Ah, nossa, você é longe pra pega. Então. É muito longe, cara. Ô, deixa eu perguntar, vocês não tem gelo, não? Mano, peraí, gelo tem, pior que eu tenho. O Johnny, cara, joga. Eu tenho uma picareta de silk touch, eu posso te emprestar. Podia me alugar ela, hein? Mas o que você vem dar em troca aí? Uai, que você quer em troca dessa aí? Por quantos dias, pelo menos? Ah, você pode me devolver 2 dias, porque eu não tô usando, já. É. Olha, eu tenho a maçã dourada. Ah, tá. Eu vou usar muito a maçã dourada, né? Como se fosse muita coisa, né? Não, pode levar, mas você tem que devolver, tá? Faz o seguinte, ó. Pensa em alguma coisa aí que você vai cobrar nela, que depois que eu usar, eu já te entrego com pagamento. Ah, então me traz um ovo de dragão aí qualquer. Ah, não, eu te pago aqui agora. Não, agora não dá, não. Depois eu trago. Tá bom, beleza, então. Beleza. Falou aí, vizinhos. Boa noite pra vocês. Caraca, a gente conseguiu lucrar. Não lucrar, que isso aqui tá alugado. Mas a gente acabou de conseguir pegar uma picareta de Silk Touch dos nossos vizinhos aqui. Rapaz! E agora, tendo a picareta, o negócio vai ser a gente ir atrás de conseguir gelo adoidado pra começar a construção do nosso reino. Querendo ou não, a parte mais importante dessa série é ter um reino a caráter. E a gente vai querer ter um reino muito bonito.